Agora você vai aprender como cortar vídeo no YouTube Studio. Bom, para isso nós vamos acessar nosso canal. Vou clicar aqui, já estou no site aqui do YouTube. Vou clicar no ícone do canal. Eu venho aqui YouTube Studio. Depois eu venho aqui no menu esquerdo aqui na aba Conteúdo, clico em Conteúdo. Eu vou selecionar qual vídeo que eu quero. Eu já botei um vídeo aqui de teste, tá? Não tem nada a ver com os outros vídeos do canal. É só um vídeo de teste para nós fazer a videoaula aqui. Então eu vou clicar aqui no vídeo. Pode clicar aqui em cima mesmo. Pronto. E agora eu abri o vídeo, né? Eu vou vir aqui em editor. Clico em editor. Pronto. É um vídeo curto. Só coloquei aqui. Vamos dar um play aqui. Então, tem um pedaço que tem alguém que coloca a mão aqui pegando umas flores. É, eu vou cortar de repente esse pedacinho aqui só para nós testar. Então, vamos ver, vamos achar onde é que é o ponto aqui, ó. Ó, aparece a mão aqui. Aqui. No 10 segundos ali, vamos ver. 10 segundos aqui. Ó, do 10 segundos ao 14, mais ou menos, foi onde ela colocou a mão ali e apareceu. Então vamos cortar esse pedaço aqui. Vamos supor que é isso que a gente queira tirar, mas depois você vai fazer de acordo com o seu vídeo. Aqui é só um teste, tá? É só uma videoaula. Então eu vou clicar aqui em cortar. Vou escolher a posição que eu quero cortar. Eu venho aqui no 10, né? Foi no 10 segundos, 10 e um pouquinho. Vou botar no 10. Agora eu clico aqui em novo corte. 10, agora eu vou arrastar aqui essa parte aqui pro 14, né? Ó, vai mexendo aqui na um tempo aqui, ó. Eu vou mexendo aqui, vou mexendo lá na, ó, 13 e 14. Um pouquinho mais, aí, ó. Pronto. Ó, lá. Aí tá com o braço ainda, tá vendo na imagem lá em cima aqui? Então eu vou até não aparecer mais lá, ó. Essa parte aqui, ó. Então agora eu posso dar um play aqui, ó. Vamos clicar com a agulha aqui, vamos dar um play. Ó, você percebe que quando a agulha aparece aqui, ela já pula, né? É como se já tivesse cortado aqui o. Depois eu vou clicar aqui para realmente cortar, mas por enquanto, ó. Percebe que a agulha passa aqui e já pula, já não aparece aquele pedaço onde a gente quer cortar. Esse trecho aqui já não aparece mais, ó. Ó, vou dar o play novamente aqui, percebe aí. Claro que aqui vai ficar um corte que não tem, tipo, não tem nada a ver ali, né? Porque eu só estou usando só para te mostrar como funciona para cortar aqui. Depois você vai fazer aí no seu vídeo de acordo com a cena que você quer cortar. Então daí depois aqui eu selecionei o começo e o fim do corte. Eu posso cancelar ou posso aplicar. Ó. Daí já cortou. É, opa. Esse pedaço não vai ter mais, né? Depois eu clico aqui em salvar. Mas agora o que eu também posso fazer é o seguinte: eu posso estar fazendo mais cortes aqui no meio, mesma coisa. Ó, vamos clicar um novo corte, ó, o corte 2. Tá? O corte 2 eu quero que tenha do aqui do 18 até o 20. Ó, do 18 até o 20, por exemplo, ali. É outro corte que eu posso estar tá fazendo aqui, ó. Outro corte. Quando vai chegar aqui, bota a agulha aqui, ó. Ele vai pular, ó. Ó, ele pulou. Então essas duas partes não vai existir mais. Depois de eu clicar em salvar ali, né? E outra coisa, também posso estar tá fazendo corte aqui no começo do vídeo. Ó, se eu arrastar pra cá, ó. Então aquele comecinho lá do vídeo já vai apagar, ó. Ó, os três. Bota aqui os três primeiros segundos do vídeo. Inicial, ó. Não vai ter mais também. Eu posso fazer isso aqui. Ou no final do vídeo, né? Ah, o vídeo tinha. No total tinha 24 segundos. É um vídeo curto. Só quero que esse vídeo tenha só vai até o 20. Percebe aqui, ó. Ó, eu posso estar mexendo na agulha aqui. Ah, só quero que esse vídeo só tenha 20 segundos. Ó. Posso dar um play ali. Vou botar no começo e dar um play.
Então, eu fiz dois cortes e mexi no começo, mexi no final só para você ver que dá. Você vai fazer de acordo aí com o seu vídeo, né? Vai para ficar uma coisa assim mais natural, beleza? Bom, se você gostou dessa dica aí, deixe o seu like e também inscreva-se no canal. Volta e meia eu vou estar publicando aqui mais dicas aqui sobre YouTube, beleza? Muito obrigado e tchau.